Segundo informações, há o registro de um caso de meningite confirmado até este momento no município de Arambaré. Segundo informações, as pessoas que tiveram contato direto já foram identificadas e notificadas e receberam a medicação de profilaxia. As demais pessoas que tiveram contato indireto com o paciente fazem parte de uma lista de monitoramento. A Coordenadoria Regional de Saúde, junto com a Secretaria Municipal de Saúde, estão em alerta, monitorando o ocorrido e orientando as pessoas que estão procurando a Secretaria de Saúde do município. Nessa quinta-feira, 29 de outubro, a Coordenação de Saúde do Estado e a Secretaria de Saúde do município deverão visitar as escolas municipais para maiores esclarecimentos.